Não, Fábio. Transpirados, coisa. No pescoço. Sim, sim, eles estão completamente com uma respiração ofegante. Calma. Estão nada. Estão nada, diz ela. Eu queria ver o resto. A mim pareceu não. Beijaram-se. Beijaram-se, sim que eu vi. Eu vi aqui, juro que vi. Eu também juro que me pareceu. É o alto, é o Omar, isso é o mito. Ela estava a mijar. Ela já não vi bem. Sério? Pá, me pareceu. Mas eu pareceu que disse-me porque estava a cena do beijo logo no início. Voz, repita outra vez, eu quero ver. Agora não vai falhou! Eu não vi tudo.